Boa noite, senhoras e senhores. Ao vivo, diretamente dos estúdios da TV Cine aqui em São Paulo, está começando mais um Produções Personalizadas. Isso aí, pessoal. Comigo, Alexandre Ábido e Valdir Medeiros. Muito bem. O que que fala o nosso programa, Alexandre? A gente vai ter um convidado bem especial, hein? Fabian Presley. Exatamente. Uma noite dedicada ao rock and roll, ao rei do rock hoje aqui. Oba, voltamos. E agora, senhores, com vocês ao vivo, Fabian Presley. Just like a window, with a smile that wrapped me, my hurrying captured my sweet devotion. Your sweet life died with a smile that wrapped me. Oh,
Obrigado, obrigado. Vamos fazer aqui a música mais conhecida do mundo, né? Chama-se Love Me Tender. Hang on. Love me tender. Love me long. Tell me you are mine. I widows behind me. Tell me you are mine. Love me tender. Love me true. All my dreams were filled. My boy. Meu garoto. He's sleeping, so I know. I really wish I could. I want them to display before they get to me.
muito bem, música de primeira qualidade aqui. Pessoal, a gente vai voltar depois do intervalo com um bate-papo com o Fabian. Quiser mandar pergunta, vai pelo site, pelo e-mail da TV Cinec. É rapidinho, um bate-papo sensacional. E depois teremos mais Fabian Presley. Pai bola, hein? Pai bola. É isso aí. Opa, voltamos diretamente aos estúdios da TV Cinec, no bairro do Jabaquara, em São Paulo. Ao vivo, agora com o nosso bate-papo aqui, aquele momento que a gente chama de momento Hebe Camargo. É isso aí, pessoal. É isso aí, minha gente. Que show, hein? Vocês devem estar gostando pra caramba aí, hein? Gente do México que falou comigo no Facebook, ó. Tá plugado aqui, hein? Tá vendo a TV Cinec, hein? Né, Valdir? É isso mesmo. Vamos lá, então. Fabian Presley, My Boy. My Boy. My Boy. Essa é uma música maravilhosa, não pode faltar no meu repertório. As pessoas adoram, né? E graças a Deus eu consigo, assim, transmitir a emoção. Coisa melhor, né? Porque receber essa emoção das pessoas que nos ouvem para poder a energia dobrar, né? Certo. E o Fábio está muito bem acompanhado aqui. É, então, vou falar dele. Pelo é isso mesmo. Nelson. Nelson. Acertou. Eu lembrei que é do bigode. Ele é... Elson e o Elson. Não é Eco, não, gente. É esse o nome. Mostra o Elson lá. Nossa. Olha, pessoal, olha só. Só na voz e no teclado o som que saiu, hein? Não, sensacional. Parabéns para vocês dois, né? Também, né? Nelson. São pessoas importantes no show, São pessoas no show, que fazem né? parte já da minha carreira, né? Por um bom tempo, uhum. né? Então, simplesmente... tiro o chapéu para eles, não trabalham para mim, nunca, são meus amigos e são meus parceiros, né? São irmãos de fé, né? Irmão camarada, né? Amigos de fé, meu irmão camarada, são esses dois aqui. É já isso tem aí. Mais um também, que hoje não foi possível, por causa que a gente ia lotar de fãs aí na frente, mas tem mais o Bruno e a Alda, né? Que fazem o guitarra, né? Tem o nosso back. Você tem uma banda completa isso, mesmo. Temos sim, assim, é maravilhosa. É. Pessoal bem profissional. E eu queria saber, já perguntando, como é o fã se transformar no ídolo que ele gosta? Como que é o negócio? É complicado, né? Ontem eu sempre falo assim: ontem eu era plateia e hoje eu sou o palco. Não é fácil. Você tem que ter. Não adianta você chegar aqui, colocar a vestimenta de Elvis. Tudo e você não saber respeitar em primeiro lugar a pessoa que você está representando, né? Uhum. Então, primeira coisa é respeito ao Elvis, né? Às vezes até pedem para que a gente cante algumas coisas em algumas festas. Não, a gente tem um som. Eu falo, eu desculpa, mas eu não consigo colocar em risco o nome do Elvis e depois o meu, né? Uhum. Então, coisa assim muito responsável que eu venho acompanhando. Você quer fazer um negócio bem produzido mesmo, bem direitinho. Não pode, assim, eu não gosto de falhas, não gosto de nada errado, porque a responsabilidade é muito grande, né? Imagina agora eu aqui, né? E não sair nada, né? Não sair nada, uma voz que não tem nada a ver. Então eu tenho que trazer, né? A figura dele, né? Tenho que trazer a lembrança. Pessoas, às vezes, aquelas senhorinhas no meu palco ali, quando eu tô fazendo show ali, então, homens choram, né? Os senhorzinhos chorando, né? Então, você tem que ter muita responsabilidade. As atitudes de palco no show, né? Claro. A gente está sempre indo atrás dos vídeos na internet, claro. Tudo, né? Assisti muita coisa, né? Claro. Antes de te receber aqui, né? Para ver tudo que você tem feito por aí, Não, né? Eu fiz alguns trabalhos maravilhosos. No final do ano, tive a honra de estar participando com a Banda Sinfônica da Polícia Militar, né? Ali com mais de 3 mil pessoas, nos 180 anos da Polícia Militar, né, entre outros artistas, Chitãozinho Chororó, Soraya, eu fui convidado, né, e fiz o meu papel ali, consegui arrancar os aplausos de todas essas pessoas. Entrada triunfal, né? Foi muito legal. Foi uma coisa assim, de Las Vegas, né? O pessoal que está vendo aqui o programa pode acessar, né? Como que a gente procura esse vídeo lá mesmo? No YouTube lá tem...
Fabian Presley, Orquestra Sinfônica. Né? Procura assim que vocês vão ter uma ideia de como que foi esse show. Aí. No foi nosso muito legal. Facebook também estão as Facebook fotos lá, né? também, né? E assim nós vamos no dia a dia aí caminhando. Muito bem, muito bem. Fábio, vamos falar um pouquinho das músicas que você acabou de cantar aqui. Dá um pequeno contexto. Ah, essas músicas são... Eu fiz mais ou menos uma retrospectiva, né, analógica ali, né? Uhum. Então, It's Now or Never é uma canção inesquecível, né? É, onde Elvis marcava ali todos os anos 50, sim, como dos anos 70. Né? Tem Love Me Tender, né? Um clássico, clássico do Japão cantando Love Me Tender. Um grande sucesso dele num filme do mesmo nome, inclusive, né? É. Isso, Runaway, nem se fala, né? Uma música de Neil Diamond, né? Uh-huh. E essa minha maravilhosa, My Boy, essa música é... Porque ele faleceu em 77, né? Então, muita gente que nem tinha visto ele é fã dele. Então, é uma responsabilidade muito grande, porque o pessoal que gosta mesmo é exigente. Claro, claro, né? Claro. Tem que, não é, como você falou, né? Botar a roupa, fazer os trejeitos e cantar mais ou menos. É por isso que às vezes as pessoas não conseguem. Você cover do Elvis, né? Então, vê com o longo do tempo que não dá. Uhum. Né? Às vezes as pessoas não conseguem, né, manter esse padrão, tudo, né? É muito difícil, né? E você vê, hoje a gente chega num determinado show de crianças, e as crianças, né? O tio Elvis é um super-herói e canta a música do filme lá, Little Stick, né? Isso. E canta a música do Little Stick. É mesmo, toca a música do Elvis. As crianças pensam que a gente é super-herói, né? É, o meu filho, meu filho Daniel, que tá aqui, ele gosta de Little Stick e escuta mesmo. É o tio Elvis e vamos com o tio Elvis. É isso mesmo. E com relação a shows, assim, você faz, que nem você fez, nós com a Orquestra Sinfônica, tudo, isso. Você faz em eventos também. Fazemos, né? Tudo, casamento, bodas, tudo, casamento, festas em geral. Né? Trajado como Elvis ou não? Tanto faz. Como Elvis. Eu sou 100% Elvis. 100% Elvis. 100% Elvis. Todos a preparação do palco, tanto eles, o trabalho deles, em tocarem as músicas, a gente segue todo o padrão, 100%. E você já saiu do país? Não. Alguma vez ou não? Você já foi se apresentar fora ou não? Ainda não? Ainda não tive esse convite. Pessoal que tá vendo aí na internet, ó. Essas convenções de Elvis que tem por aí, pessoal. Olha o talento que tá aqui. O talento que tá aqui perto da gente não é fraco, não, viu? Pode levar esse cara aí pro teu show que você vai fazer sucesso. Não sou ninguém também sem os meus, claro, os meus, claro, parceiros. Mas vai todo vocês, mundo, né? Elson e Nelson também, não tem problema, todo mundo junto. Vamos conhecer um pouquinho o trabalho do Nelson e do Elson também. Isso, vamos de microfone. Aqui. Isso. Nelson, como é que você começou? O que, qual é o seu foco de trabalho na música? Como é que você... Primeiramente, boa noite a todos. Boa noite. Né? Eu sempre gostei da música, né? Conciliando com outros trabalhos. Toquei em várias bandas de baile, né? Uhum. Hoje não, hoje já tem as bandas específicas, mas toquei muito banda de baile. Hoje eu toco com uma banda chamada Banda Deboche, né? Que é a banda do meu compadre também, além do trabalho dele. Uhum. E a gente faz um brega pop. Certo. É uma coisa assim muito bacana, né? Uhum. Então a gente faz um evento no final de ano e a gente consegue reunir 5 mil pessoas. Opa! Né? Nossa, então é assim, muito bacana, né? Muito legal. E inclusive vou mandar um alô pro meu compadre. Boa noite, compadre. Opa, isso aí, aproveita mesmo. Pra todo mundo, né? Minha filha. E é isso aí. E a gente fez uma parceria com o Fabian Presley, como se diz, vestir a camisa, né? Uhum. Então a gente é parceiro mesmo. Uhum. Né? Não é músico, nem trabalho, somos amigos, né? E a gente faz isso com muito carinho. A gente gosta do que faz. Curte o negócio, isso, junto mesmo. Então eu vivo música 24 horas. Uhum. Né? Faço isso porque gosto e gosto do que faço. Certo. E o Elson? Maestro Elson. Isso. É isso aí. O homem dos teclados. Eu é idem. O que ele falou também. Idem. Idem, a mesma coisa. Pra tocar, legal. Pra falar... Não dá muito. Ele fala cantando, então. Então, só quero só um lembrete só. Dá um abração pro Giovanni, da banda Eucalipse, né? Que eu faço parte também da banda Eucalipse. Uh-huh. Da companhia Suzano.
Legal. Muito legal. Bem. Giovanni, um abraço, hein? E toda a galera de Poá também. Opa! Opa. Isso aí. Tá. E o resto, o meu negocinho, falou pra mim. É isso aí. Tá certo, então. Já comecei a gaguejar, então. Mas vocês têm trabalhos paralelos, né? Então, vamos aproveitar a hora do jabá. Se alguém quiser entrar em contato com você, como é que faz? É, como que faz? Nós, olha, eu vou dar o meu telefone. Posso dar, Fábio? Opa! Opa. Faz favor, aqui pra isso quatro, mesmo. 4636-011. São Paulo. São Paulo. É 0793. Ou então do Nelsinho. Nelsinho, vamos lá. Repete o número de novo. 4036-0793. Então, 011 4636-0793. 4636-0793. Isso aí. O Nelson, né, também, né? Que é conjunto, né? Vamos ver aqui. Fala aí, Nelson. É o 011-2561-3290. Eu quero dar um alô aqui pra minha filha. Ela falou, dá um... Olha lá na câmera da Andréia. Filha, papai tá aqui. Dá um abração. É isso aí. Do meu neto, Bruno. Eu te amo. Elvis. Tá com o tio Elvis. Tá bem acompanhado. Ele não tá aprontando, não. Ele tá aqui trabalhando. Tá aqui trabalhando, gente. Tá com não inventou história, não, pra dar uma voltinha por aí. Tá aqui, tá trabalhando. Voltar pro Fábio aí. Vamos lá, isso aí. Já deram o jabá, né? Já deu o jabá, é isso aí. Mas tem mais jabá no final do programa, a gente repete. O Fábio, a gente se conheceu, né, através da Bela, né, que é uma pessoa que tá ajudando muito você também nessa parte de divulgação, né? E o show você falou que faz nessa parte de eventos sociais, né? Que são os casamentos, tudo, né? E é fácil te achar, então, pelo site, né? Sim, é o www.fabianpresley.com. No Facebook, Fabian Presley, né? Uhum. E o nosso e-mail, o contato@fabianpresley.com. contato@fabianpresley.com. É, o nosso telefone de contato para shows, nós temos o 7880-0762. Isso, o jabá vai voltar depois. Fala com quem lá, alguém, com a Bela ou não? É, ou comigo ou com a Bela, né? A Bela Parker. Bela Parker. Isso aí, Parker. Muito bem. É isso aí, pessoal. Quer perguntar alguma coisa para mim? Não, agora não. Eu espero você perguntar agora. Ô, Fábio, tem alguma coisa assim que você já viu, você fez algum show, alguma coisa engraçado, estranho que aconteceu no seu show, assim, não diretamente com você, geralmente quando é festa, sempre tem alguém que apronta, né? Mas você tá falando que comigo? Alguém pediu lá, pediu uma música que não tinha nada a ver pra você. Não, por exemplo, eu tava no último show do dia 12 agora, que eu fiz numa casa muito bacana lá em Guarulhos, chamada Flashback. Sérgio, um grande abraço. Guarulhos, a terra do Paulo Rogério, o Batman de Guarulhos. E durante o show lá não podia faltar, né? Se claro. Todos fizeram, por que eu não? Fala, nossa, não alegria! É o único Elvis, sim, da família da nossa alegria, senhoras e senhores. Ficou bacana, né? Então, o pessoal gosta. Então, o Elvis também fazia um monte de coisa. Punha peruca, punha óculos, punha, né, chapéu de polícia. Então, o Elvis também tinha todas essas... Uhum. Todo, tanto é que é o que ele é, né? Exato. O carinho com o público, né? Claro, também, claro, né? Claro. Pra fazer aparecer bem, bem com a simpatia isso, mesmo, isso, né? Com a isso, marca do Elvis, isso, né? Isso. Aí tem outras várias situações aí que a gente tenta fazer com que as pessoas gostem realmente do show, né? Fazer com que a gente não fuja muito do padrão. Uhum. Né? E você está há muitos anos fazendo Elvis? Eu vou fazer 7 anos. 7 anos. 7 anos difíceis, mas é o que eu digo desde o começo lá, né? É onde Deus permitir que eu vá, né? Conto com os amigos, onde eu trabalho, né? Uhum. Colaboração. Então, todos conhecem meu trabalho e assim, vão me ajudando de uma certa forma, todos, né? E a gente vai caminhando aí, driblando. E não é fácil você produzir um show. Não é mesmo. Não é fácil. É, mas para toda festa ou evento, acho que Elvis e Beatles, assim, não tem erro, né? As pessoas conhecem as músicas mesmo. Conhecem, como eu digo, mesmo as crianças, né? Conhecem. Você chega para fazer aniversário de criança, porque o pai gosta, você chega lá e um monte de criança sentada, tudo cantando Elvis. Então, tio Elvis, conhece tio
Rafael. Exatamente, é um ícone, não tem, é um ícone. Tem como escapar disso, né? Impressionante. É. Bom, Fábio, agora a gente vai para um pequeno intervalo, certo? Depois a gente vai voltar para mais uma parte do seu show aí, certo? Vamos. Eba, voltamos, senhoras e senhores, senhoras e senhores. Opa, tô todo atrapalhado aqui, é muita emoção, gente. Agora a gente vai voltar novamente com mais um pouquinho de Fabian Presley. Uma linda canção de Frank Sinatra, My Way. Now the end is near, so I face another servant. My friend, I said it clear, I stake my days, I won't reserve it. I leave lions for, I travel near. Thank you.
Suspicion my. We're going to try. I came on. Pacheco, de Campos do Jordão. Olá, parabéns pelo programa. Manda um abraço para a Rádio Amador Camilo da frequência 146-200. Um abração, pessoal, da Rádio Amador Camilo 146-200. É isso aí. Aí, Campos do Jordão. Um beijo para vocês. É, Ana Lúcia, de Guarulhos.
Manda um beijo enorme para o meu amigo Fabian. Ele é o máximo. É. Vamos lá. O Daniel de Guarulhos. Um abraço ao Fabian. Do pessoal da da VHF de Guarulhos. Certo? Ok, obrigado. Opa. Cris, de Guarulhos. Guarulhos em peso, gente. Canta Love Me Tender. Já cantou, filho. Ah, que ela mandou esse recado antes dele cantar. Quando ela mandou esse recado... Love Me Tender, Love Me Too. All my dreams fulfill. All my darling, I love you. And I always will. Isso, aí, aí Cris. Uma observação, a mensagem chegou bem na hora em que ele cantou. Cara. Exatamente. Ela escreveu e ele começou a cantar, ela nem sabia disso. Agora cantou uma palhinha exclusiva para a Cris aqui. Murilo de Limeira. Valdir, você pode cantar um trecho de Suspicious Minds em homenagem ao convidado? Isso não é uma homenagem, Murilo. Isso é uma desgraça se eu for cantar aqui. O próprio Elvis vai aparecer aqui. Esse é o Murilo Caligari. Caligari não. Boa noite, pessoal. Gostaria de dar os parabéns pelo programa. Assistir e ouvir Elvis é sempre muito bom. Gostaria de saber como é para ele interpretar as músicas do Rei nesse formato com teclado e como é apresentar as músicas com a banda de apoio. Lembrando isso, ele está aqui cantando no teclado, fazendo a percussão backing vocal também, isso, dos nossos amigos aqui. E o som que está saindo. Imagina com a banda inteira. Imagina mesmo, hein? O Carpes. Não vai responder a pergunta, não? Mesmo. Desculpa aí, Lu. A pergunta dele é qual, então? Que seria? Como é que você cantar nesse formato e cantar com a banda inteira? Qual é a diferença? Simplesmente, assim, eu não sei porque eu não lembro. Quando eu estou ali, aquele momento é como a partir do momento, o show é hoje. Eu coloco a roupa, eu me torno outra pessoa. Uhum. Então, realmente não é querer ser irônico, nada. É demagogo. Assim, muitas coisas eu não lembro. Sim. Então, assim, eu faço aquilo ali, é uma energia que vem, eu faço. É simplesmente mágico aquele momento. Conhece um pouquinho de música, eles podem responder melhor aqui. Quando tem algum show assim, o músico é o que vai atrás do cantor. O cantor ele solta e ninguém segura mais, gente. Não é verdade? Não é verdade? É verdade. Ele está na frente, a gente segura o BO atrás. Né? Exatamente. Então, porque se a gente errar, ele também erra. Então a gente procura fazer o máximo de perfeição. Entenderam, pessoal? É isso aí. Pra câmera, ele aprendeu. Aquela olhada sem sol pra câmera, né? Impressionante. É isso aí. Olha lá, o Carpes assistindo e gostando. Parabéns e sucesso. Muito obrigado, Carpes. É isso aí, Carpes. Truques, ilusões, terça-feira, 9 da noite, hein, Carpes? Carpes não, ei, pessoal, que o Carpes é o que apresenta. Exatamente, o Carpes é o homem que provocou o blackout na estreia do nosso programa aqui. Fez uma mágica tão forte que acabou a luz no bairro inteiro. Márcia, Fabian Presley, como sempre, encantando com sua voz linda demais. Manda um beijo pra Márcia aí. Muito obrigado, Márcia. Um beijo, obrigado. O João Luiz, a Adriana, a Juliana e o Gabriel. Os Latari. Família Latari prestigiando vocês. É isso aí. Obrigado, João. Obrigado. Valeu, João. Beijo. O Eduardo. Edu, eu sabia que você ia assistir. Ele é fã incondicional de Elvis Presley. É meu amigo de infância. Não ia perder mesmo, né? Manda um abraço pra ele. Um abraço. Eduardo. Isso, valeu. Um grande escolha. Ave Elvis. É isso aí, reverenciando o grande rei do rock. Olha quanta folha, meu. Peraí, eu tenho que correr aqui. Sheila Caputo, de Osasco. Pede pro Fábio cantar Suspicious Minds pra família Marcelino. Beijos. Acabei de cantar. Ed e Ana de Guarulhos. Boa noite a todos. Somos fãs do Fabian e gostaríamos de perguntar a ele como tudo começou. Você pode dar um pequeno release aí, Fabian? Um beijo para vocês, Ana e Ed. Tudo começou numa uma festa de aniversário que eu resolvi fazer uma homenagem ao Elvis, né? Uma performance de Elvis. E dentre os convidados estava o presidente do fã-clube, o Valteir, né? Um membro muito importante em nome de Elvis. E aí eu fiz aquela apresentação e ele disse, faz mais um. Aí nós fizemos. Aí todos, faz mais um, 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos. Vamos fazer 7 anos aí.
de estrada. Impressionante. Vamos lá, mais recados aqui. André, da empresa André Locação, que é anunciante novo aqui ainda do Produções Personalizadas, hein? Muito legal o programa, adorei o Elvis, parabéns a todos, abraços. Não falei que ia ser legal, meu? Obrigado. O Paulo Rogério de Guarulhos, Valdir. Por favor, pergunte ao Fábio se existe algum concurso oficial de covers de Elvis. Você conhece algum, Fábio? Concurso? É. Existe, eu conheço uma grande parte aqui de São Paulo, né? E alguns de outros estados. Mas existem vários covers aqui, né? Eu conheço, tenho a oportunidade. O pessoal faz concurso assim? Não, concurso não, assim, cada um tem o seu espaço, né? Cada um tem o seu carisma, cada um tem o seu trabalho, a sua região, né? Então, assim, sempre respeitando um ao outro. E o Elvis, né? Ele teve várias fases na carreira dele, né? Começo mais rock and roll mesmo. Sim, os anos 50. Rockabilly. Né? Isso, vem os filmes, né? Depois vem aquela volta triunfal. Depois que ele serviu o exército, voltou. Isso aí. Veio com os gênios dos anos 70, aquelas baladas românticas, né? Existe alguma coisa de assim, o cover que se especializa numa fase do Elvis ou não? Geralmente é... Sim. Tudo depende do biotipo, né? Sim. Tem os mais gordinhos, fazem mais, né? A fase final, lá, Las Vegas, tudo, né? Isso, sempre tem aqueles mais novos, tal, que tem ainda, né? Consegue usar aqueles copés. Mais rocker mesmo. Isso. Marcelo Neves, olá Fábio, aqui é o presidente do Elvis Triunfal Fã Clube. Um grande abraço, estamos acompanhando o programa. Nossa, muito obrigado por prestigiar, hein? Muito obrigado, Marcelo, Vivian e seu filhinho, né? Vou fazer o possível para sábado estar com vocês aí prestigiando, né? Marcelo é uma simpatia tremenda, organiza aí o Fã Clube Elvis Triunfal, né? Presidente, junto com sua esposa. Um fã-clube assim que total afinidade, né? Um beijo especial para vocês aí. Legal. Giovanni de Mogi das Cruzes, estamos curtindo o show do nosso Elvis. Um abraço da banda Eucaliptus. Aê, aí, falou, isso aí. Chegou lá, hein? Chegou, abraço chegou também lá. Ao Elcio, grande tecladista. Valeu, Didio, valeu. É isso aí. Vamos lá, mais uma folhinha aqui. A Márcia de Guarulhos. Eu gostaria de saber do Fábio em que ele mais se identifica com o nosso rei Elvis Presley. Sou fã de carteirinha. Deve estar falando das fases, eu acho. No que mais você se identifica? Olha, eu me identifico mais assim... Às vezes eu até falo isso no meu show, pelas dificuldades que eu passo, que a gente passa pelo trabalho. E se eu ficasse careca, se eu ficasse... né? Então, careca e bigodudo. A minha voz, até onde Deus me der... Eu vou cantar. Então é a minha voz. É onde eu chego. Eu tento passar mais a emoção. Não pela, assim, não tanto pela vestimenta, ou pelo cabelo, ou pela costeleta, nada. Mas é a minha voz mesmo. Né? A minha voz que eu mais quero agradecer a Deus. Quero agradecer a minha família, aos meus filhos e minha mãe, meu pai, a minha esposa, Cristina. Um beijo para vocês. A minha família de Poços de Caldas também. Um beijo para todos vocês. Nos States lá, né? Que você falou também, que tem gente um tio lá, né? Tem um tio lá, tomara que ele esteja aí nos assistindo. Então é isso. O meu muito obrigado a todos os meus amigos que direto ou indiretamente fazem com que a gente caminhe por essa estrada trazendo as músicas de Elvis. E é isso aí, um beijo especial para todos vocês aí. Obrigado pela oportunidade. Opa, com certeza. A gente que agradece, Fábio. Passa de novo o seu telefone de contato. 11 São Paulo, né? 7880-0762. Da Bela? É o nosso telefone. Tá bom? Aí qualquer coisa eu passo para ela, ela que acerta. Internet? Internet. Internet, nós estamos no Facebook, Fábio Presley. O nosso site, fabianpresley.com. Que mais? É isso. E os dois agora? E os nossos dois. Passa aqui... de novo o contato. Passa de novo o contato. Nelson. 011 São Paulo, 2561-3290. E primeiramente eu queria agradecer a Deus por ter amigos tão bacana como vocês, entendeu? Obrigado. E por ter feito esse convite, né? Pra gente estar aqui. E agradecer a minha esposa, minha filha, meu genro, meu neto e a todos vocês. Boa noite.
Obrigado. Agora vamos ao presente tem aqui. Tem o Elson, tem o Elson aqui. O Elson ele... vamos agradecer. Só tem o seguinte, gente, olha. É, obrigado, tá? Obrigado ao Giovanni, ao Flávio, enfim. Ao pessoal todo de Poá, de Poá. O telefone meu é 011-4636-0793. Isso. Falou? Obrigado a todo mundo. E só isso. E vocês estão convidados para trazer a banda de vocês, o conjunto de vocês aí aqui no programa também, hein? Tá certo? Tem um presentinho agora. Agora vamos ao Renato Pili. Renato! Olha o presente do Renato. Olha lá, olha lá. Aí vocês três vão mostrar pra câmera aí. Vem cá, Renato, vem cá, Renato. Fala primeiro o seu contato aqui, depois eles vão mostrar. Aí, ó. contato@renatoestudio.com.br. Lá direciona pro blog, e também faço eventos, casamento, caricatura por fotos e tudo mais. Mostra agora a caricatura. Ó, oh, oh, valeu, gente. Ó, oh, quem é eu, ó? Oh. Olha aí. Aê, o Elson, olha aí. É impresso, se for preso, já tem a foto. Aí, ó. Ó, o Fábio agora. Ó, o Fábio aí, olha, todo legal. Estiloso. E o Nelson aí. Ó, o Nelson agora. Vamos ver o Nelson. Olha o óculinho do Nelson. Olha lá, ó. Olha lá, meu. Olha só. Feito na hora, hein? Feito, feito na hora, hein? Quentinho do forno, mano. Renato, parabéns. Não, com certeza ele tá brilhantando demais esse programa aqui. Após a vez, tá? Vou ver cabelo. Quero ver. Acabou a tinta, então ele não pode... Certo? Então vamos encerrar o nosso programa com Fabian Presley. Isso vamos aí. Lá. Valeu, Gipsol. Essa música vai para todos vocês, todos que nos assistiram. Wise men say, what if fools run shame before I can have all in love with you. Share
you know.